Bom dia a todos. Vamos abrir a palavra do Senhor em Lucas, capítulo 16, verso 19. Lucas Lucas capítulo 16, verso 19. É a história de o rico e o mendigo. A palavra do Senhor diz: Ora, havia certo homem rico que se vestia de púrpura e de linho finíssimo, e que todos os dias se regalava esplendidamente. Havia também certo mendigo, chamado Lázaro, coberto de chagas, que jazia à porta daquele, e desejava alimentar-se das migalhas que caíam da mesa do rico, e até os cães vinham lamber-lhe as úlceras aconteceu morrer o mendigo e ser levado pelos anjos para o seio de abraão morreu também o rico e foi sepultado no inferno estando ele em tormentos ou estando em tormentos levantou os olhos e viu ao longe abraão e lázaro no seu seio então clamando disse pai abraão tem misericórdia de mim e manda lázaro que molhe em água a ponta do dedo e me refresque a língua, porque estou atormentado nesta chama. Disse, porém, Abraão: Filho, lembra-te de que recebeste os teus bens em tua vida, e Lázaro, igualmente, os males. Agora, porém, aqui ele está consolado, tu em tormentos. E além de tudo, está posto um grande abismo entre nós e vós, de sorte que os que querem passar daqui para vós outros não podem. Nem os de lá passar para nós, então replicou o pai: Eu te imploro que o mandes à minha casa paterna, porque tenho cinco irmãos para que lhes dê testemunho a fim de não virem também para este lugar de tormento. Respondeu Abraão: Eles têm Moisés e os profetas, ouçam-nos. Mas ele insistiu: Não, pai Abraão, se alguém dentre os mortos for ter com eles, arrepender se -ão. Abraão, porém, lhe respondeu: se não ouvem a Moisés e aos profetas, tampouco se deixarão persuadir, ainda que ressuscite alguém dentre os mortos. Vamos orar. Deus, nós lemos a tua palavra, não entendemos e compreendemos plenamente tudo o que ela diz, mas sabemos que. A revelação que o Senhor fez do Senhor e até mesmo do tempo por vir e que nós temos na tua palavra em mãos é suficiente para nos levar a crer e a aguardar com esperança o cumprimento da promessa. Pedimos que a aula dessa manhã nos ajude a entender um pouco mais, fortalecendo nossa fé, alimentando a nossa alma de esperança e consolo e também, Senhor Deus, nos instruindo no que. No, Caminho que todos nós devemos seguir. Que a tua palavra e a luz do teu Espírito estejam conosco para nos guiar nessa manhã. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Nós temos falado ultimamente sobre escatologia, feito várias palestras mais ou menos soltas a respeito do tema. E eu estou usando o livro A Bíblia e o Futuro, do Dr. Anthony Huckman. Já falecido, que, que é um dos melhores da, da área da teologia reformada no que diz respeito a esse assunto. Como eu disse de outras vezes, e também para os irmãos que estão nos acompanhando pela internet, não tem nada de original aqui no que eu estou fazendo, eu estou quase que praticamente lendo o livro do Doutor Huckman com vocês, e fazendo aqui e ali alguma. Observação, de modo que quando tiver algum tropeço, vocês colocam na minha conta, e quando tiver algum acerto, vocês colocam na conta dele e da escritura, que é inerrante, ela sim não tem erro, nós nem sempre a compreendemos adequadamente. Domingo passado nós começamos a falar sobre o estado intermediário. O estado intermediário é um dos assuntos dentro da, de, dentro da escatologia mais complicados de uh, nós tratarmos, porque existe muita. Especulação. Especular é você usar um, um texto como base e a partir dele começar a fazer deduções que o próprio texto não falou. Então, você junta um texto com outro e vai te dando um pouco de luz e aí você começa a, a especular, a tirar conclusões que podem ser corretas ou podem ser equivocadas. Mas é sempre bom nós sabermos que a especulação, na maioria das vezes, ela acaba nos tirando do terreno sólido da palavra e nos colocando no terreno movediço da imaginação. E isso nós temos que tomar muito cuidado. Calvino, quando ele interpretava a Escritura, ele desenvolveu um método hermenêutico de interpretação que nós chamamos de brevitas et claritas. Ele diz: olha, seja breve e seja claro. Algumas pessoas pegam as Institutas de Calvino, que é um livro dessa grossura sim, e fala, puxa, para quem falou em brevidade e clareza, o livro dele é muito grosso. Mas se você compara as institutas de Calvino, que tem 2.200 páginas, com a suma teológica de Tomás de Aquino, que são cinco volumes, todos eles dessa grossura, mais de dez mil páginas, você entende o que Calvino quis dizer. Ah, ele diz: olha, seja o mais breve possível, seja o mais claro possível, para quê? Para que você não entre no terreno da especulação. Calvino dizia o seguinte: diga o que a Escritura diz, não diga o que ela não diz. Não vá além do que a Escritura diz, mas também não fique abaixo, aquém do que a Escritura diz. Procure ser o mais preciso, breve e claro possível. Então, domingo passado nós vimos que o tema da, do estado intermediário, ele não tem muita coisa na escritura a ser dito. Semana passada nós mostramos três textos, ah, do Antigo e do Novo Testamento, que falam sobre o Sheol e o Hades, mostrando que na maioria das vezes, especialmente no Antigo Testamento, Sheol significa o reino dos mortos ou a sepultura. Não tem nada a ver com o inferno. Quando você vai para o Novo Testamento e a palavra que é usada para traduzir Sheol do hebraico para o grego, que é Hades, aí você tem uma pequena alteração. Hades significa o reino dos mortos, significa a sepultura, embora não seja a palavra principal para sepulcro no Novo Testamento. E em alguns casos ele dá a entender também inferno. E um dos lugares onde isso acontece é aqui na história do mendigo Lázaro e do rico, porque ele diz que está no inferno e ele está em tormento. A grande questão é se a, o Lucas 16 está tratando é realmente do estado intermediário ou do estado final das coisas. Parece que é do estado intermediário porque. Ah, o, que, ah, o diálogo que existe ali entre o rico e Abraão se dá antes da segunda vinda de Cristo, porque se fala de mandar alguém aqui para anunciar o evangelho para as pessoas. E a resposta de Abraão, olha, eles têm a Bíblia. Quando se diz eles têm Moisés e eles têm os profetas, ah, essa era uma forma comum dos autores bíblicos, especialmente. Do Antigo Testamento se referirem às Escrituras. Quando você vê Jesus falando àqueles dois discípulos na estrada de Emaús, lá diz que, começando por Moisés, passando por todos os profetas, anunciava-lhes a Cristo. Os judeus dividiam o Antigo Testamento em três categorias: Moisés, que é o Pentateuco, ah, os profetas, e os profetas não eram só Isaías, Jeremias. 1 Samuel, 2 Samuel, Crônicas também era incluído entre os profetas e os escritos. Os escritos são Salmos, Provérbios, Eclesiastes, os livros poéticos do Antigo Testamento. Nós dividimos o Antigo Testamento modernamente em Pentateuco, históricos, poéticos e proféticos. Então nós dividimos em quatro e a Bíblia dividia em três. Não há muita diferença quando você percebe que os livros históricos do, do Antigo Testamento eram chamados pelos judeus também de profetas. E aí eles dividiam em profetas anteriores e profetas posteriores. E nós dividimos em profetas maiores e profetas menores. E a única e o único critério para isso é que os profetas maiores têm livro grande e os profetas menores têm livro pequeno. Tudo isso que eu estou falando é para introduzir o fato de que. Ah, o que o Novo Testamento diz acerca de Hades não esgota todo o ensino a respeito do estado intermediário. Então, nós vamos observar ah, mais algumas passagens que falam a respeito do estado intermediário, ah, no que diz respeito a qual que é o lugar do estado intermediário dentro da escatologia. E aí. Eu queria mostrar esse túmulo aqui. Esse, esse é o túmulo que eu me referi semana passada. É um túmulo famoso lá na Inglaterra. Uma moça faleceu e aí fizeram uma estátua dela, colocou como lápide em cima do túmulo. E o túmulo ficou famoso porque todo dia de manhã aparecem flores novas colocadas do lado dela e parece que ninguém sabe quem é que coloca. Aí virou, ficou famoso porque ah, deve ser alguma coisa mal assombrada, né? Mas essa lápide reflete bem o que é o estado intermediário. É um período de espera para o juízo final e a bem-aventurança eterna da palavra de Deus. Então, eu já falei isso aqui. O Novo Testamento fala pouco sobre o estado intermediário, porque o foco do Novo Testamento é enfatizar a ressurreição dos mortos. Então, a Bíblia mostra que há um estado intermediário entre a morte e a ressurreição, mas ela não gasta muito tempo falando sobre isso, porque o mais importante não é como nós estaremos entre a morte e a ressurreição, mas o que é mais importante é a segurança de que aquele que crê ressuscitará do meio, do meio dos mortos para a vida eterna. Esse é o foco do Novo Testamento. E nós temos um capítulo inteiro sobre isso, que é 1 Coríntios 15. 1 Coríntios 15 enfatiza o tempo todo a ressurreição do corpo e a bem-aventurança eterna ao lado de Jesus. Então eu queria trabalhar com vocês qual que é a condição do ímpio no estado intermediário e qual que é a condição dos crentes no que diz respeito ao estado intermediário. Uma das, da, um dos versículos bíblicos que toca esse assunto de forma mais forte, é 2 Pedro, capítulo 2, versículo 9. Ele diz, é porque o Senhor sabe livrar da aprovação os piedosos e reservar sob castigo... Os injustos para o dia do juízo, especialmente aqueles que, seguindo a carne, andam em imundas paixões e menosprezam qualquer governo. Então, essa é a passagem mais clara a respeito da punição dos perversos no estado intermediário. A tradução da nova versão internacional diz assim: O Senhor sabe como livrar os homens justos de provações e como reservar os injustos para o dia do juízo enquanto continua a sua punição. Na revista atualizada ele diz o seguinte: sob castigo os injustos para o dia do juízo. A ah, manter sob castigo, a nova versão internacional traduz como enquanto continua a sua a sua Punição. A, a palavra ela tem o sentido de algo que é contínuo, logo após a morte. Pedro vem expondo a severidade do julgamento divino sobre os anjos que pecaram, sobre o mundo antigo e sobre Sodoma e Gomorra. De acordo com o verso 4, se você voltar um pouquinho atrás. Ora, se Deus não poupou anjos quando pecaram, antes precipitando-os no inferno, a palavra que é traduzida por inferno aqui é tártaro, os entregou a abismos de trevas, reservando-os para juízo. A expressão reservando-os para juízo é semelhante a que aparece no versículo 9, quando diz que eles... Ah, são mantidos sob castigo. Então, de acordo com o verso 4, Deus lança os anjos que pecaram no inferno, para serem guardados até o julgamento. No verso 9, Pedro está falando acerca de homens injustos. A esses, diz ele, Deus sabe como guardar ou manter sob punição até o dia do juízo. Literalmente. A expressão significa enquanto são punidos. Manter sob castigo é enquanto são punidos. A palavra grega utilizada aqui é colasomenos. E ela, usando aqui uma explicação da gramática grega, ela forma um particípio passivo presente do verbo colazo, que significa punir. O tempo presente do particípio transmite o sentido de que a punição ela é contínua, ela não é um ato definitivo em que você puniu está punido. Não, ele está punindo no presente. E aqui ele está tratando das pessoas mortas antes do juízo final. Já estão debaixo da condenação de Deus. Agora esse é um dado interessante da nossa soterologia que nem sempre nós que frequentamos igrejas reformadas prestamos atenção. Nós sempre fomos levados a entender que enquanto estamos vivos, nós estamos a caminho do inferno ou a caminho da morte. E usamos um gráfico muito conhecido para explicar isso, que é aquele gráfico que se tornou mundialmente conhecido da, da cruzada estudantil e profissionais para Cristo. Isso é lá do século final do século XIX. Qual que é o desenho? Há um grande abismo. Você tem aqui um paredão, o abismo e outro paredão. Do lado de cá estão os homens caminhando em direção ao abismo. Do lado de cá está Deus esperando os homens atravessar o abismo, de modo que quem não entrega a vida para Jesus vem e cai no abismo. E aí então a cruzada estudantil diz que Cristo Aí desenha a cruz no abismo, você passa por cima da cruz e chega em Deus. Cristo é a ponte da salvação, Cristo é o caminho da salvação. É muito bonito de ver esse gráfico na internet, tem um monte de animação desse gráfico para quem quiser usar na sua evangelização, só que ele está errado. A Bíblia não diz que nós somos pessoas que estão caminhando do lado de cada abismo e que vamos cair no buraco. A Bíblia diz que nós já somos pessoas condenadas. E Deus nos salva da morte, de dentro do abismo. Um texto muito claro sobre isso é Colossenses 1,13. Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do Seu Amor. Deus não olha para nós como pessoas que estão do lado de cada abismo, correndo o perigo de cair como pessoas cegas dentro do abismo. Nós já estamos no abismo. Um outro texto. João capítulo 5, versículo 24 Todo aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna não entra em juízo mas passou da morte para a vida não do lado de cada abismo para o outro lado do abismo nós já estamos mortos dos nossos delitos e pecados Efésios capítulo 2 versículo 1 então quando somos salvos nós não somos salvos do perigo de cair no abismo, de cair na morte. Nós somos salvos da própria morte. Nós sabemos de Cor João 3:16 não sabemos porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu Seu Filho unigênio para que todo que nele crê não pereça mas tenha a vida eterna. É o único versículo de João 3 que a gente sabe de Cor. Mas e os versículos que vêm a seguir que diz que aquele que não recebe o Filho não crê no Filho de Deus sobre ele Permanece a ira de Deus. E Efésios 2 trabalha na mesma linha quando diz que ele nos salva da morte nos nossos delitos e pecados, dos nossos crimes e dos nossos pecados. Então nós não estamos a caminho da morte, nós já estamos mortos. E mortos é condenados, separados de Deus. Deus vem na nossa morte, e nos dá vida juntamente com Jesus. Pela graça, sois salvos. Efésios capítulo 2, versículo 4 versículo 5. A gente sabe o verso 8 e o verso 9, e de vez em quando o verso 10 de cor. Mas a gente tem que saber o capítulo inteiro. Porque a gente perde o raciocínio. Então Pedro está dizendo que eles já estão sob punição. Não mudou nada no estado deles. Eles eram eles eram condenados quando estavam vivos, continuam condenados quando estão mortos, e serão definitivamente julgados quando ressuscitarem no último dia. Tendo dito isso, vamos passar para uma parte mais bacana, que é sobre os salvos. Três passagens. Lucas 23, 42 e 43. Você sabe exatamente o que está escrito lá. É o que Jesus fala para o ladrão na cruz. Filipenses 1, 21 a 23, e 2 Coríntios 5, 6 a 8. Vamos ler Lucas 23, que é um texto que a gente lê muito na Páscoa. 42 e 43. Todo mundo se lembra, Jesus foi crucificado ao lado de dois malfeitores. Quando Jesus foi crucificado, os dois, diz Lucas e Mateus, blasfemavam contra ele. Caminha a crucificação, um deles se arrepende. Que aí a tradição diz que o nome dele era Dimas, e ele ficou conhecido na história como o Bom Ladrão. Não sei como é que a gente consegue fazer isso, mas é o Bom Ladrão. Ele se arrepende. E aí ele faz um pedido para Jesus. É, deixa eu ler aqui um, um pouco mais para frente. Verso 39: Um dos malfeitores crucificado blasfemava contra ele, dizendo: Não és tu o Cristo? Salva-te a ti mesmo e a nós também. Respondendo-lhe, porém, o outro repreendeu, dizendo: Nem ao menos temes a Deus estando sob igual sentença. Nós, na verdade, ah, com justiça, porque recebemos o castigo que nossos atos merecem, mas este nenhum mal fez. E então o verso 42: E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim quando vieres lá no futuro, no teu reino. Jesus lhe respondeu: Em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. Os adventistas e os testemunhos de Jeová fazem uma tradução diferente desse versículo. Eles dizem assim: Jesus lhes respondeu, em verdade, em verdade, te digo hoje estarás comigo no paraíso. Eles colocam uma vírgula entre o hoje e o estarás. Nós não entendemos que Jesus falou dessa forma. Ele disse o seguinte: e respondeu, em verdade, te digo que hoje você estará comigo no paraíso. Então, mudou a ênfase por colocar uma vírgula onde não tem. O que é que o texto quer dizer? Que, ao morrer, aquele que crê em Jesus já passa a gozar imediatamente das bem-aventuranças do céu. É claro que, se você compara com todo o resto da escatologia do Novo Testamento, tem ainda a ressurreição pela frente. Que essa, esse gozar das bem-aventuranças do céu, embora já seja prometido e é seguro, não é total, porque ainda não aconteceu a ressurreição. Ah, o ensino da teologia reformada sobre isso é que, ao morrer, o crente já entra no gozo do Senhor, mas não plenamente. Nós chamamos isso de descanso, sono, os que dormem. Porque a Bíblia não fala nada mais além disso. Ela não explica detalhadamente o que acontece com os cristãos, com os crentes que estão lá no seu caixão, lá no sepulcro. E a sua alma. Nós temos algumas, alguns flashes aqui e ali, mas não dá para discernir tudo exatamente. O que essa palavra de Jesus para aquele ladrão na cruz? Mostra para nós é que se você crê, a eternidade já está garantida para você, e de certa forma não completa, você já começa a gozá-la mesmo logo imediatamente após a morte. Pelo menos é o que a expressão hoje estarás comigo no paraíso nos dá a entender. Então, a palavra paraíso que é usada aqui. Ela aparece em duas outras passagens do Novo Testamento. 2 Coríntios 12, 4. Quem é que quer ganhar um bombom para dizer o que está escrito lá sem ler? Alguém tem, pelo menos, assim, uma noção do que 2 Coríntios 12, 4 trata? E se eu falar para você que é aquele texto que Paulo fala assim: Olha, eu tive uma visão, fui até o terceiro céu e me mostraram coisas inefáveis. É esse texto, é aquela visão que Paulo teve quando ele está tratando do seu espinho na carne. Abra lá, 2 Coríntios 12, 4. Foi arrebatado ao paraíso e ouviu palavras inefáveis, as quais não é lícito ao homem referir. Ele foi rebatado ao paraíso. Hoje estarás comigo no paraíso. Os judeus diziam que o céu tem sete níveis. Eu não, não estudei isso, não vou saber explicar para vocês. Paulo diz que foi até o terceiro céu, que já é chamado de paraíso. O que tem para frente deve ser melhor ainda. A, as, as religiões pagãs também dividiam o céu em, em etapas. E os judeus seguiam esse, esse mesmo costume no cristianismo não tem essa diferenciação Paulo era um judeu convertido ao cristianismo então ele usa essa linguagem aqui mas o que ele estava querendo dizer é que e ele nem se re, diz que a pessoa que foi arrebatada era ele nós aqui é deduzimos que ele está falando dele mesmo uma visão que ele teve o objetivo dele é mostrar que a graça de Deus, ela é suficiente para nos sustentar em todos os momentos da nossa vida, inclusive os mais difíceis. Ele está falando de um espinho na carne que ele carregava, que sempre o esbofeteava. Nós não sabemos que espinho na carne é esse. Se era uma doença, há um tempo lá em Anápolis, os irmãos da igreja Presbiteriana Independente se reuniram e chegaram à conclusão de que o espinho era uma mulher, ele tinha vontade de se casar e não podia, e dava um problema danado. E aí pegaram uma referência de 1 Coríntios 9, onde Paulo diz: Olha, só Pedro que pode ter uma mulher irmã ao seu lado, eu também não posso. E aí eles disseram que o espinho na carne de Paulo era uma mulher, a vontade de se casar. É muito mais provável que seja uma enfermidade. Em Gálatas, capítulo 1 e capítulo 2, ele diz que quando ele pregou o evangelho na Galácia, ele estava muito doente. E ele diz que os irmãos ficaram tão condoídos dele que chegaram a dizer que tinham vontade de arrancar os próprios olhos para dar para ele. O que dá a entender que ele tinha uma enfermidade forte nos olhos. A única descrição física do apóstolo Paulo que nós conhecemos vem de um livro apócrifo, por volta do ano 300, chamado Atos de Paulo e Tecla. Tecla era uma diaconisa de uma igreja lá daquela região. Então a descrição de Paulo é o seguinte: que ele era um homem baixo, tinha as pernas arqueadas porque andava muito a cavalo e tinha várias feridas ao redor dos olhos. É a única descrição física que a gente tem de Paulo e vem de um livro apócrifo. Mas o objetivo dele aqui é dizer o seguinte: eu fui até o paraíso e o que, que ele ouviu lá? palavras inefáveis que nem vale a pena referir aqui. A outra, o outro texto é Apocalipse, capítulo 2, versículo 7. Quem tem ouvidos, ouça o que o espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dar-lhe-ei que se alimente da árvore da vida, que se encontra onde no paraíso de Deus. Hoje estarás comigo no paraíso, um lugar onde as palavras são inefáveis, um lugar onde a árvore da vida está plantada. É o que a Bíblia diz sobre o paraíso. Lugares em ruim, né? uma árvore da vida, palavras que é tão bacana que nem vale a pena ficar referindo por aqui. Então, quando Jesus diz hoje estarás comigo no paraíso, ele já está falando da eternidade no céu e não de um purgatório, de uma sala de espera e coisas desse tipo. Os outros textos que falam sobre o arrebatamento, a vinda de Cristo, o juízo final, é que nos levam a entender que, embora já estejamos com Cristo no paraíso, não é tudo que Deus tem preparado para nós porque a ressurreição ainda não aconteceu. É muito muito agradável ouvir isso. Isso é Lucas 23. A outra passagem, também muito conhecida, Filipenses capítulo 1, verso 1, 21 a 23. Filipenses 1 21 a 23. Olha comigo, porquanto, para mim, deixa eu ler o versículo 20 primeiro. Segundo a minha ardente expectativa e esperança, de que em nada serei envergonhado, antes com toda ousadia, como sempre e também agora, será Cristo engrandecido no meu corpo, quer pela vida, quer pela morte. Porquanto, para mim, o viver é Cristo, e o morrer é lucro. Entretanto, se o viver na carne traz fruto para o meu trabalho, já não sei o que hei de escolher. Ora, de um, de um e outro lado estou constrangido, tendo desejo de partir e estar com Cristo, o que é incomparavelmente melhor, mas por vossa causa é mais necessário permanecer na carne. Ora, será que a morte é tão ruim assim? Paulo está dizendo que, se ele morrer, ele vai estar com Cristo. E ele diz que estar com Cristo é incomparavelmente melhor. Então, quando nós cristãos pensamos na morte, nós não pensamos nela como algo ruim, e nem pensamos que nós vamos ser jogados numa ante do céu, chamado estado intermediário, que é um lugar de masmorra. E correntes, e lago de, de, de lava, e essas coisas, enquanto a gente espera a ressurreição. Não, o que Paulo está dizendo é que a morte instantaneamente nos coloca ao lado de Jesus. De modo que para nós cristãos, quando nós falamos em morte, ela deixa de ser uma, uma cortina negra, escura, que nos traz medo. E passa a ser simplesmente a porta que a gente atravessa para estar com o nosso Salvador. Um exemplo do Novo Testamento disso é Atos 7, Estevão morrendo apedrejado. A Bíblia diz que enquanto ele estava sendo apedrejado, o céu se abriu e ele viu Jesus em pé ao lado do trono. É a única vez no Novo Testamento que Jesus é descrito estando em pé ao lado do trono. Todas as outras vezes ele está sentado no trono. Por que, que ele está em pé? Ele se levantou para receber Estevão. Então, e, e ele está vendo isso acontecer antes dele morrer. E que é e que é exatamente essa visão de Jesus em pé ao lado do trono? Que lhe dá força para, na hora da morte, morrer em paz. Então, não importa se a, se a morte é instantânea, se ela vem vagarosamente através de uma enfermidade. Morrer é estar com Cristo. A linguagem teológica para isso é: morrer é cessação de fadigas. Não tem mais cansaço, não tem mais dor não tem mais qualquer impedimento, porque morrer, na linguagem de Paulo, é estar com Cristo. Isso é tudo que Paulo fala sobre o estado intermediário nas suas epístolas. Morrer é estar com Cristo. Lucas diz que é entrar no paraíso. E a outra passagem, a última, é 2 Coríntios capítulo 5, verso 6 a 8. Que é um texto que eu quero fazer uma série expositiva aqui na igreja para nós em breve. 2 Coríntios, capítulo 5, verso 6 a verso 8. 2 Coríntios, capítulo 4, até capítulo 6, versículo 2, nós temos como Paulo entende o ministério. Esse é, essa é a grande sessão a respeito do ministério na cabeça de Paulo. No capítulo 5, ele diz que a essência do ministério é a reconciliação com Deus. Ele vai falar isso a partir do verso 18. Mas caminhando nessa direção, ele diz o seguinte: temos, portanto, sempre bom ânimo, sabendo que, enquanto no corpo, enquanto estamos vivos, estamos ausentes do Senhor. Enquanto nós estamos aqui vivendo a nossa vida, nós não estamos lá presencialmente com Jesus. No céu, aí ele continua: visto que andamos por fé e não pelo que vemos, entretanto, estamos em plena confiança, preferindo deixar o corpo e habitar com o Senhor. Nós vivemos esse tempo com a doce expectativa de que esse tempo vai acabar, nós vamos morrer e o que vem depois. É estar com o Senhor. Quando Paulo fala sobre o arrebatamento em 2 Tessalonicenses, ele diz simplesmente que aqueles que estão vivos serão transformados, subirão até as alturas, que é o arrebatamento, juntamente com todos os ressuscitados, nem antes, nem depois, mas juntos. Quando a trombeta tocar, num abrir e fechar de olhos, todos os mortos ressuscitarão. E subirão junto com os vivos transformados para encontrar com Jesus nos ares. E aí, Paulo termina essa sessão dizendo o seguinte: quando nos encontrarmos com o Senhor Jesus nos ares, estaremos para sempre com o Senhor. Nós cremos que o arrebatamento não é uma subida para a gente ficar lá no céu. Alguns pré-milenistas dizem que no arrebatamento nós vamos subir para o céu, e lá no céu vai ter as bodas do cordeiro, a grande celebração da ceia do Senhor. E de lá do céu, pendurado nas nuvens, nós vamos ver o julgamento acontecer aqui embaixo. Mas não é isso. A palavra que é traduzida por arrebatamento, ela era usada na antiguidade quando um rei vinha visitar outro. Ele enviava uma comissão para recebê-lo, uma guarda. Essa guarda ia para encontrá-lo no meio do caminho e voltava escoltando o rei até o palácio. É a mesma palavra que é usada para arrebatamento no Novo Testamento. Nós vamos nos encontrar com Jesus nos ares e atrás dele vamos descer com todo o exército do céu para a terra para ele fazer o grande julgamento. E aí, nós vamos habitar na terra transformada e adaptada para a vida eterna. É. Ela vem junto. <laughs> Lembra que em Apocalipse 22 diz que a nova Jerusalém desce do céu. Ela não fica lá aplanando, igual aquelas cidades dos filmes de ficção científica e fantasia. Ela desce do céu e vai pousar aqui na terra e nós vamos morar nela. Na casa de meu pai há muitas moradas, se assim não for eu, vou, eu, teria, eu teria dito. Embora a palavra moradas em João 14, ela é melhor traduzida por cômodos, na casa do meu pai tem muitos quartos, não tem muitas mansões para a gente falar que a sua é mais bonita que a minha. Tem até uma brincadeira que o pessoal fala aí né, que lá no céu a gente vai morar em mansões, né? E aí a gente fica pensando ali na aldeia do vale, né, que aí todo mundo vai morar por ali, né? Não é nada disso. Nós vamos morar com o Senhor do jeito que ele achar melhor. Tá certo? Então, Segunda 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 6, a versículo 8, Paulo diz que o normal na vida dos crentes é aguardarem com uma expectativa positiva a chegada da morte. Viver aqui na terra é bom, apesar de tantas coisas ruins que acontecem. Mas para nós cristãos, a nossa certeza, a nossa plena confiança, está aí no texto, é que a gente podia deixar essa vida e viver com Jesus logo, que é incomparavelmente melhor. Por isso, quando há velório no nosso meio, as lágrimas de cristãos são diferentes das lágrimas de não cristãos. Às vezes a gente vai em velórios de parentes nossos que não creem no Senhor Jesus, há muito desespero, há muitas palavras estranhas ditas ali para o morto. Mas você vai num, num velório de crentes que conhecem a palavra, tem lágrimas, mas tem muita segurança, tem muito consolo, tem até mesmo a alegria de que aquele que está morto, ou aquela que está morta, não está sofrendo mais por uma única razão. Está com o Senhor. Então o que a gente tem que aprender sobre o Estado intermediário? O Estado intermediário, tem um monte de coisa que eu poderia falar aqui, mas eu não vou falar, não. Vou deixar você ler lá no livro. Se eu tocar nisso aqui, eu vou trazer mais confusão do que esclarecimento. <laughs> Deixa eu terminar para responder perguntas. Qual que é a importância da doutrina do estado intermediário para a escatologia? Ora, pastor, o senhor disse que não tem quase nada a respeito. O senhor disse que a ênfase do Novo Testamento é a ressurreição do corpo. Então, para que serve essa doutrina? Só para a gente ficar perguntando um monte de coisa? Ela serve para duas Questões importantes na nossa fé. Primeiro, todos aqueles que morrem e são cristãos, a Bíblia o chama de os mortos em Cristo. 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 16: os que dormem, os que dormem no Senhor. Então todos aqueles que morrem e creem no Senhor Jesus, eles pertencem a Cristo, eles são os mortos. De Cristo. Apocalipse capítulo 14, versículo 13, diz que quando nós morremos, as nossas fadigas cessam e as nossas boas obras nos acompanham. Apocalipse 14 não está dizendo que as nossas boas obras nos salvam, mas ele está dizendo que tudo que a gente faz de bom, a gente leva para o céu. Olha só que bacana! Não sabemos exatamente como que funciona a doutrina dos galardões lá no céu. Quando nós lemos Mateus capítulo 20, nós entendemos que haverá distribuição de presentes. E que muitos dos presentes que nós vamos receber têm a ver de como nós administramos a nossa vida, aqui. Eu te dei tantos talentos, eu dei cinco talentos, ele trabalhou e. Devolveu 10 para o Senhor, então ele diz: Ó, você vai governar 10 cidades. O outro tinha 3 talentos, aumentou para 5, vai governar cinco cidades. O que recebeu um talento, e a gente fala assim, mas foi só um talentinho, né, pastor? Um talento é 30 quilos de ouro. Alguém aqui tem 30 quilos de ouro guardado em casa? Ninguém tem, é muito dinheiro. Essa aliança aqui custou 2 mil reais e ela tem três gramas. Então é muito dinheiro. Dá para ele fazer muita coisa com o talento de homem. Um, ele ficou com medo. Então ele furou um buraco, e enterrou o ouro ali, piratas do Caribe. Mas ele não fez nada com aquilo que ele recebeu. Então o senhor ficou chateado com ele. Olha, eu te dei um talento e você não fez nada. Então o que é seu, vai para o que tem dez. E você vai lá para as trevas. De modo que o que nós fazemos. Tem a ver com os galardões. No entanto, quando você vê a parábola dos trabalhadores na vinha. Eu falei da parábola dos talentos. Lá diz que teve gente que trabalhou o dia inteiro. Teve gente que trabalhou meio dia. Teve gente que trabalhou um quarto de dia. Teve gente que trabalhou só uma hora. E o Senhor resolveu pagar o mesmo tanto para todo mundo. Quem trabalhou mais disse, mas peraí, aí. Eu sou pastor há 40 anos. Esse aí começou semana passada. Eu mereço muito mais coisa lá no céu. E Deus diz: ah, Mas eu não tô te dando o que nós combinamos. Se eu quero dar mais para este, eu sou bom. Então, na distribuição dos galardões, tem uma, um ingrediente que jamais nós podemos considerar, que é um ingrediente chamado graça. Deus é gracioso e Ele continuará gracioso na eternidade. De modo que nós sempre vamos receber muito do que é presente. A própria salvação já vai ser algo imenso, porque nós não merecemos de forma alguma. Então o que a Bíblia diz é que nós devemos ter contentamento e saber que até mesmo nas distribuições dos galardões haverá uma boa e imensa pitada da graça de Deus que nós não merecemos para cada um. E a justiça de Deus, ela é retributiva para aqueles que pecam contra ele, e ela é distributiva para com aqueles que o obedecem. De modo que até na sua justiça de distribuição, ele ainda coloca a graça como ingrediente principal. Nós vamos continuar experimentando a graça de Deus muito depois da ressurreição. E aí são os mortos em Cristo. E por fim, esse ensino nos traz grande conforto, porque a gente sabe, nós sabemos que morrer é chegar em casa. Uma das pessoas mais incríveis com a qual eu tive o privilégio de conviver foi uma irmã da igreja metodista daqui de Goiânia, que envelheceu, ficou idosa, morava lá naquelas chacras, lá no setor Samambaia, saindo para Nova Veneza, e a igreja presbiteriana do setor Balneário Meia Ponte ficou a mais perto da sua casa. Então, em vez de vir para a igreja metodista, ela ia para lá. E no tempo que ela frequentou lá com a sua filha, as duas foram uma bênção na igreja. Nunca quiseram se tornar presbiterianas, elas eram, elas eram agentes metodistas do nosso meio. Mas ela um dia apareceu tossindo, uma tosse seca, aparentemente sem maiores complicações. Ela foi ao médico e ela tinha um câncer ah, entre o coração e o pulmão, num lugar que era muito difícil de operar. Então o médico disse: Olha, não tem como operar esse câncer. Ah, e ela perguntou: quanto, quanto tempo eu tenho de vida? Ele disse: Olha, no máximo três meses. Ela viveu seis meses depois daquele tempo. Ah, ofereceram para ela vários tratamentos paliativos ou novas alternativas de tratamento. Ela diz: eu não quero. Eu já tenho 72 anos. Meu marido é um homem crente. Meus três filhos são pessoas crentes, estão na igreja. Um deles é pastor. Minhas netas são pessoas amabilíssimas comigo. São todas crentes. Tudo que eu quis aprender a fazer, eu fiz. Ela pintava, ela bordava, ela, ela fazia fotografias com, uma, com uma, uma técnica de bordado. Que você olhava, parecia que era foto de verdade. De modo que ela disse: Tudo o que eu pedi para Deus, Ele me deu. Então, deixa eu voltar para casa. Então, ela aceitou fazer um tratamento para não ter dor. Seis meses depois. Ela faleceu às três horas da manhã deitada na sua cama ao lado do seu esposo o velório e o culto fúnebre foi lá na primeira Igreja Metodista e eu fui e o pastor bondosamente me permitiu fazer uma das preleções do sepultamento da nossa irmã Eunice o testemunho é Eunice Estela Estela obrigado o testemunho da dona Estela é algo fantástico. E a forma como ela encarou a morte é a forma como todos nós deveríamos encarar a morte, com segurança. Nós não sabemos como nós iremos morrer, mas nós sabemos exatamente o que vem depois. E isso nos consola, consola os nossos familiares e nos prepara para aquilo que vem. A editora Fiel lançou recentemente um livro, recentemente, tem mais de cinco anos. Ah, foi na época que saiu aquele filme do Jack Nicholson, Antes de Partir. Aí a, a Fiel pegou a ideia e uma, uma irmã escreveu um livro sobre a morte e eles pegaram o título e mudaram para Antes de Partir. São vários textos de vários autores diferentes, Calvino. Spru john piper esse pessoal que a gente gosta de ver no youtube e ouve com prazer calvino não dá para ver no youtube mas paciência ah, são textos que falam como os cristãos enfrentam a morte cada um de um jeito diferente alguns testemunhos são fantásticos algumas explicações sobre como nós devemos enfrentar a morte são ótimas. Eu já disse algumas vezes que, que meu pai, meu pai faleceu tem três anos. Agora, dia 8 de dezembro, completou três anos. E há 35 anos atrás, quando o melhor amigo do meu pai faleceu, ele diz: Eu sou o próximo. Ele ficou 35 anos dizendo que ele era o próximo. Todos os amigos dele foram falecendo e ele foi ficando para trás. Eu dei esse livro de presente para ele. Ele leu quase que numa semana. Depois ele veio dizer para mim: Nossa, mas como é diferente, né? E quando ele adoeceu, e a, foi a doença que o levou ao óbito, ele citava esse livro para mim as duas ou três vezes que eu fui visitá-lo no hospital. É aquele livro que você me deu, foi muito bom. Antes de partir da editora fiel. Por quê? Porque mostra como que os cristãos enxergam a morte. O nosso grande problema é o medo não da morte em si, mas de como que a gente vai morrer. Eu vou morrer assassinado por uma faca de um ladrão? Um câncer doloroso, uma enfermidade que só vai piorando a cada dia. Um, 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 vou morrer afogado, coisas desse tipo. Não importa. Ah, nós compartilhamos com aqueles pastores que dizem que geralmente. Quando nós vamos morrer, parece que Deus nos avisa. A primeira, o primeiro culto fúnebre que eu celebrei na minha vida, Dona Terezinha, uma baiana lá de Uruaçu, quando faltava dois dias para ela morrer, ela me mandou um recado: Pastor, traz a ceia para mim. Ela tinha um câncer no intestino que não deixava ela comer nada. E aí, nós conversamos lá com o conselho. Pega, como nós vamos dar a ceia para ela? Nada que põe na boca fica. Aí, nós resolvemos dar numa colherzinha de chá. E pegamos o pão e dissolvemos no suco de uva numa colherzinha de chá. Foi a última ceia dela. Ela não vomitou. Tudo que ela colocava na boca, ela vomitava. Ela tomou a ceia, passou um dia, no outro ela faleceu. Parece que Deus avisa. E esse texto de Atos 7 de Estevão, quando ele está sendo apedrejado, ele vê o Senhor, parece que confirma essa impressão. Nós não podemos dizer que a Bíblia ensina isso. É uma impressão que depois de fazer vários cultos fúnebres, a gente começa a compartilhar uns com os outros. De que Deus nos prepara, Ele nos avisa. Então nós podemos enfrentar a morte sabendo que o Senhor está aqui com a gente, os que morrem são os que morrem em Cristo, pertencem a Ele, saber que depois da morte já estamos com o Senhor, tira qualquer dúvida da nossa cabeça, então, a doutrina do estado intermediário, ela está dentro da escatologia para nos dar essa segurança, a Bíblia fala muito pouco a respeito do que acontece lá. Esse texto de Lucas 16, ele coloca uma pulga atrás da nossa orelha, mas será que vai ter essa conversa lá entre nós e o pessoal condenado? A gente não sabe. O texto de Lucas 16 é um dos textos mais complicados para interpretar no Novo Testamento, porque parece que ele é uma parábola, mas a própria editora nossa aqui não colocou lá a parábola de Lázaro mendigo, colocou lá o mendigo e o rico. Alguns acham que é uma parábola, outros acham que é simplesmente uma explicação que o Senhor Jesus dá, mas até mesmo nesse texto, fica bem claro para nós que quando morrermos, nós estaremos com Deus, porque o texto diz que quando o mendigo morreu, ele foi levado imediatamente para o seio de Abraão. Ele foi levado imediatamente para o seio de Abraão. Então, o texto fica muito feio para quem não crê em Jesus. Para quem crê em Jesus, já pensou você lá sendo paparicado por Abraão no céu? Tem coisa melhor, né? Não vai ser nem o pastor, ele vai ser Abraão. Olha só. Alguém tem coragem de fazer uma pergunta para ver se eu tenho coragem de tentar responder? Ah, que bom, vocês são uma benção. Ao Hades. A Segunda, é P2. É, ah, eu, eu sou o cara mais fraco nessa doutrina aí para você perguntar, mas há uns. 40 anos atrás, eu li um texto <laughs> que diz que quando fala que Cristo prega, a palavra que é traduzida, tem várias palavras para pregar no Novo Testamento. Querigma, arco, ar assim, tem outras palavras. Eu não sei todas de cor. Mas a palavra que é traduzida por pregar ali, ela tem a melhor tradução dela é proclamar. Parece que essa ida de Cristo ao, ao, ao Hades, ao, ao, ao Tártaro, né, ao inferno, ela tem a ver com uma declaração, uma proclamação da vitória de Cristo. Aquele texto é muito complicado porque ele diz respeito, no seu contexto, ao que aconteceu na época de, Mo, de Noé, que é os chamados espíritos em prisão. Nós não sabemos exatamente o que é aquilo, eu nunca fiz uma exposição pública daquele texto, mas, ah, segundo um autor que eu li, um autor batista. Ele disse que aquilo lá é uma proclamação. Jesus foi lá não para converter as pessoas que estavam no inferno. Ele foi lá para proclamar a sua vitória na cruz. Sim. E ali no caso tem a ver com gente que está em tormento. Né? Parece que sim sim. Sim. entendi. Ei, é. Eu penso, eu penso diferente, eu penso diferente. Porque Cristo quando ele toma a nossa condenação sobre si, ele não toma como um pecador. Ele toma como o inocente que está pagando a dívida de outro. Então quando ele desce ao inferno, ele não desce como alguém condenado. Ele desce como aquele que é vitorioso na ressurreição. É. Sim. Sim, mas, ao, ao, mas a Bíblia não diz que pagar por nós significa ser condenado igual a nós como pecador. Porque a Bíblia é muito clara em dizer que Cristo sofreu tudo que o pecado traz sobre nós sem pecado. É. É. Eu creio que a gente tem que dar uma olhada melhor nisso aí. Cristo, ele assume sobre si os nossos pecados, mas não como um pecador. É, né? Então, a gente tinha que dar uma... Usando a saída de mestre do Nicodemos, né? a gente tinha que qualificar melhor isso aí. É. É. Então, todos nós estamos no estado intermediário, quando morrermos. Se eu morrer hoje, eu não vou estar plenamente com Cristo depois. A, a Bíblia enfatiza que é estar com o Senhor, que é dormir no Senhor, que é o paraíso, mas outros textos mostram que ainda tem a ressurreição pela frente. E que o bom mesmo é o que vai acontecer depois da ressurreição. Então, o que o Huckman fala, e eu estou seguindo ele, é que o que a Bíblia diz sobre o estado intermediário é muito pouco. E no que diz respeito aos crentes, ah, não atrapalha em nada a, a, a nossa comunhão com o Senhor. Fica feio é para quem não crê, porque a punição já começa aí antes da ressurreição. Né? Sim? É. Lá, lá a gente entra na eternidade. Na eternidade não tem aquele negócio lá que diz que eu tenho que terminar a escola de Mical 10 horas. Ó. Não tem isso na eternidade. É. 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 É, o que o Novo Testamento, o que a gente entende do Novo Testamento é que está lá. Mas que a forma como nós cristãos devemos olhar para ele. Não é com o temor de que seja um purgatório que a gente vai ficar milhões de anos lá dentro esperando a ressurreição. Né? É que é apenas uma passagem. Terminou a peregrinação e agora nós estamos com Cristo. E há outros textos. Nós lemos há poucos dias atrás Apocalipse 2 que diz que mortos intercedem pedindo que Deus venha com julgamento logo. Né? Mas o que é claro aqui no texto. É que não há uma ligação entre este lugar e a vida presente aqui. Deus não permite que mortos venham evangelizar a gente aqui. Os espíritas é que tratam disso. Mas a Bíblia diz: olha, Deus não permite. Como que as pessoas podem conhecer a verdade aqui? Através das Escrituras. Tem Moisés e tem os profetas. Silvio. <laughs> A pergunta dele é a respeito de 2 Pedro, quando Jesus vai ao inferno e prega para os espíritos em prisão. É um texto lá de 2 Pedro. Então, a, a minha opinião é que quando Jesus vai lá pregar, ele não vai evangelizar, ele vai proclamar a sua vitória. O, o Roberto está colocando um, um ponto de vista um pouco diferente, é, falando que. Como Cristo se entregou por nós, ele recebe a, co, a punição completa. Tendo que, inclusive, descer ao inferno. Mas esse é um, é um outro ponto de vista. São pontos de vista a respeito daquele texto. Na escritura tem alguns textos que os pastores tremem quando dizem a sua pé. Ensina esse texto aqui para gente. Um deles é esse, quando Jesus vai lá no, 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 no inferno proclamar. Né? Eu, eu nunca preguei nesse texto, então eu tenho que sair correndo dele. Tá certo? É, é música, é música, né? E tem música que é muito estranho, né? Pois é, mas são interpretações de textos complicados da escritura. O que a gente entende? Que um texto mais fácil ajuda a entender um texto mais difícil. E que, se a gente entende que ele foi proclamar, ou se a gente entende que ele foi pregar, não muda, no final das contas, o resultado final. E eu tenho procurado manter aqui o equilíbrio. O que vem além disso é especulação. A especulação, ela cita textos, mas a gente tem que tomar cuidado com elas. Até eu especulei um pouquinho aqui quando eu falo sobre se pregar é proclamar ou é evangelizar. Então a gente tem que ficar bem atento a isso daí. Mas o, o, o básico, a linha mestra, é de que o estado intermediário para nós crentes não atrapalha em nada e nem atrasa em nada a nossa salvação. Agora, para quem não é crente, não é o estado intermediário que define que ele está condenado. Ele está condenado antes de morrer. Nós já nascemos em condenação e somos salvos na caminhada. E isso a gente precisa então pregar o evangelho. E como diz o apóstolo Paulo em 2 Coríntios, Examinar a nós mesmos para ver se nós estamos ou não no Senhor. Ok? Vamos orar? 10 horas. Hoje, pela primeira vez, eu estou terminando 10 horas naquele relógio, porque o meu aqui já é 10 e cinco. Vamos orar. Pai amado, nós queremos pedir que a palavra do Senhor venha fortalecer a base na qual nós caminhamos. E que nós saibamos crescer com opiniões que podem ir um pouco mais para a esquerda ou um pouco mais para a direita, mas não se afastando, Senhor Deus, da linha central que é o teu Evangelho. Permite-nos amar uns aos outros e andar sempre em comunhão, e permite-nos, Senhor Deus, crer crer de tal forma que quando a morte bater à nossa porta, não haja insegurança, não haja medo. Não haja a incerteza no nosso coração, mas aquela plena convicção, como diz o apóstolo Paulo, de que quando morrermos, estaremos com o Senhor. É a nossa oração convicta, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe a todos nós. Irmãos, ah, se você não pegou o boletim, pegue na saída. Tem alguns avisos aí. Mas eu queria dar dois avisos que não estão no boletim. O primeiro deles, a partir de amanhã nós começaremos a semana de oração aqui na igreja. A primeira semana de janeiro é chamada da Semana Mundial da Oração. Então a Vila Nova tem feito todos os anos uma semana de oração na primeira semana de janeiro. A grande diferença é que parte dessas reuniões de oração vão acontecer online. Então amanhã que é dia de ter reunião de oração aqui na igreja, a reunião não será aqui na igreja, ela será online. Quem estará coordenando a semana de oração é a SAF. Então, cada dia, uma irmã designada pela SAF vai conduzir a reunião de oração. Segunda, terça e quinta vai ser online. Quarta e sexta será aqui no templo. Então, participe da, da semana de oração. Agora deixa eu falar uma questão a respeito da, das reuniões online. Nós entramos numa sala de bate-papo, nós vamos usar o Google Meet, mas aí acontece de alguns irmãos entrarem e colocar lá só a letra do seu nome, uma fotografia, e aí a gente não sabe se a pessoa está lá. Né? Uh, dando aula na classe Fundamentos da Fé, alguns irmãos faziam isso, e na hora que terminava a aula, ficava, oh, até mais, irmão. E a letrinha estava lá. Eu acho que eu tinha saído da sala. Então, deixa a câmera aberta. Ah, pastor, mas o meu cabelo é muito feio, a minha cara é muito enferrujada. Não tem problema. Lá no céu não vai ter nada disso. E a câmera até dá uma melhoradinha <laughs> do que ao vivo em alguns casos. Participe integralmente. Esteja lá. E deixa quem estiver dirigindo te ver. Os irmãos não imaginam a insegurança que traz para quem está conduzindo a reunião online ficar olhando para uma letrinha sem saber se o irmão ou a irmã está ou não está lá mesmo. Então vamos participar integralmente: segunda, terça e quinta online, quarta e sexta aqui no templo. Tá bom? Ah, e nós colocamos no informativo a tabelinha de como que será e os horários, para que você possa participar adequadamente. Uma outra questão: essa semana, o nosso tesoureiro, o presbítero Saulo, ele criou uma chave Pix para a igreja. É, era para ter sido colocado no boletim, não, não foi. Ah, ele, eu não me lembro qual foi o número que ele, que ele colocou. Se eu tiver a postagem que ele me mandou, eu vou colocar lá no informativo um bannerzinho com o número da chave Pix da igreja. Para facilitar aos irmãos que estão transferindo dízimos diretamente para a conta da igreja, com o Pix você não vai pagar mais aquela taxinha de transferência. Tá bom? Assim que eu tiver o número adequadamente, eu vou postar nos grupos da igreja e a partir do domingo que vem já sai a chave Pix no, no boletim da igreja também, tá ok? Domingo eu esqueci de avisar. Domingo o nosso irmão Diacno Marconi ele teve de fazer às pressas uma cirurgia de apendicite. Fez domingo de manhã a cirurgia, já recebeu alta, já está em casa, mas manda uma mensagem para ele. Quando eu recebi a mensagem de que, quando eu li a mensagem de que ele tinha é, feito a cirurgia, já tinha acabado o culto. Então Dá uma ligadinha para ele para dizer: ó, já passou, mas já passou mesmo. Então, Deus te abençoe. Tá bom? E se tiver alguém enfermo, avisa a gente para que a gente possa colocar lá no grupo do informativo para intercessão uma vez que a gente não está podendo nem fazer visita para as pessoas quando são internadas. Tá ok? Tenha um bom domingo. E à noite nós temos culto com ceia. Primeiro do ano. Está terminado.